É hoje, né, Juliette? O quê? A festa? O beijo triplo. Não, não venha não, mulher. Me deixa em paz. Quem vai beijar triplo? Ela hoje? Tá afim de mim agora. Não. Vai beijar eu, vocês ela dois, e o quem? Gil. Ah, tá. Eu já percebi a audiência. Trabalho com isso não, Carol.